as suas fantasmas como se fique. O pessoal xixi também corre aqui. Como que eu vou chegar aqui? Tem que abrir aqui no botão, ó. Tem que ter cuidado pra passar. Ai, cai. Foi bem. Xixi continuar. E apertar o botão. Chega. Acho. Agora eu posso ir. Toma cuidado com a faca. Olha, tem ele. É a serra. É a serra. Então, tem que colar na parede. Uhum. E tomar muito cuidado. Nossa, depois isso existe na cola da parede. Corre! Mamãe, eu corri! Calma, calma! Mas eu me colei na parede. Eu me colei na parede, mamãe. Ai, que legal, começou a chover.
É justo agora. Ai, eu tô com cuidado com a bomba. Tem uma bomba ali. E tem um bicho aqui que vai me pegar. Tem isso que vai me pegar. Eu tô aqui apertando o botão. Apertar o botão. Apertei o botão. Eu apertei o botão, mamãe. Agora eu ganhei. Ui, eu caí, mamãe. Eu caí. Eu caí, mamãe. Eu caí. E agora? Isso, isso, isso. Mas onde que eu vou ir? Eu tenho que ir aqui? Tem que ir lá no botão. Foi quase. Que é isso? Eu tomo cuidado com a faca. Isso. Qual que eu vou escolher? Esse. Esse. Não, esse. Haha. Olha, é um nível especial agora. Ele tem um nível especial pra gente. Esses bichos aqui, ó, que querem me pegar. Ai! Ui! Cai! Tô aqui! Ui! Quase! Quase! Agora conseguiu! Conseguiu! Esse não! Esse não dá, porque a gente tem que ver.
Olha, mamãe, tá pulando. Tá pulando, olha, mamãe, tá pulando. Tá pulando, olha. Sure.